Boa tarde, pessoal. Aqui é a Raíssa. Estou falando diretamente de Porto Feliz. Cheguei aqui dia 4 de dezembro numa visita técnica a essa cidade aqui em São Paulo para conhecer a política pública que o Dr. Castro e sua equipe estipularam para poder fazer com que essa cidade tivesse 0,2% de mortalidade da Covid-19. Aqui tiveram apenas 18 óbitos, num total de mais de 6 mil casos atendidos. E todos os 18 óbitos listados, nenhum fez tratamento precoce. A cidade orquestrou, junto com o prefeito, secretário de saúde, diretor de saúde, os médicos do PSF, unidade de referência Covid, o Hospital da Santa Casa, que já tinha 10 leitos de UTI montados em 2019, trataram todos os pacientes dentro dessa cidade, não precisaram transferir ninguém, cuidaram do povo de Porto Feliz com todo cuidado, fazendo busca ativa de pacientes que não tinham sido bem conduzidos, fazendo busca ativa de pacientes que estavam sintomáticos, fazendo telemonitoramento dos pacientes que iam no centro Covid, ou seja, são atendidos em vários locais, voltam no centro Covid e o médico pega aquele prontuário e acompanha o doente. Espetacular! A farmácia, eu me emocionei quando eu vi, a farmácia tem todas as medicações do protocolo que está preconizado. Essa cidade, pessoal, já tem 10 versões do protocolo precoce do que é publicado nas melhores revistas internacionais. Todas as medicações que foram aprovadas, que foram, tiveram trabalhos científicos que comprovaram melhora da doença, eles faziam a atualização do protocolo para que essa medicação fosse acessada pela população e a população sendo tratada. Inacreditável, é algo lindo de se ver. E eu acabei tendo uma síndrome gripal aqui a partir do dia... Nós chegamos aqui na quarta-feira, no dia 2 de dezembro. No dia 4 de dezembro, eu acabei tendo os primeiros sinais e sintomas de uma gripe. Nariz entupido, dor de garganta. Por medida de segurança, nós sabemos que síndrome gripal, em vigência de pandemia, a gente tem que pensar em primeira coisa que eu vou pensar em Covid. Então, eu já estava fazendo minha profilaxia. Semana passada eu falhei na profilaxia, então eu acabei dando brecha. E comecei nas primeiras horas de sintomas. A gente sabe que quanto mais rápido eu começo, mais rápido eu melhoro. Eu sei que os sintomas começaram na sexta, sábado, domingo de manhã eu já acordei melhor. Tinha apenas uma voz um pouco mais fanhosa, me sentindo bem disposta, apetite normal, o olfato um pouco, perdi um pouco o olfato, um pouco o paladar, então eu não preciso de teste. Síndrome gripal, que perdeu o olfato e o paladar, nós já sabemos que doença que é essa, não é verdade? Eu não preciso de teste, eu vou tratar precoce sempre. Só que aí eu estou cumprindo o isolamento. Por quê? Porque eu peguei de alguém, eu não quero transmitir para outras pessoas. Então, eu não poderia entrar num carro para ficar 2 horas, eu não poderia entrar num avião para ficar 2 horas até chegar em Porto Seguro. Então, eu estou cumprindo a quarentena aqui em Porto Feliz. Mas olha, trabalhando. Eu trouxe meu caderno, gente, eu já peguei documentos, materiais, leis, decretos, normas da Secretaria de Saúde, anotei, gente, no meu caderno. Só numa conversa com a secretária de saúde e o prefeito, eu anotei 14 páginas sobre diretrizes, sobre formas de compra, formas de contrato. Olha, eu descobri que eu vim aqui fazer um curso intensivo de Secretaria Municipal de Saúde e tenho continuado trabalhando com eles, discutindo estratégias, discutindo formas, discutindo parcerias para a gente poder levar para Porto Seguro e fazer uma saúde de Porto Seguro ser brilhante, ser também merecedora do que a população de Porto Feliz tem. Então, podem ficar tranquilos, eu estou bem, Geraldo está comigo, Geraldo está tratando porque está dentro de um quarto de hotel comigo, ele está assintomático, fez todos os exames hoje, não tem nada, que esse moreno meu é forte, graças ao bom Deus, e estaremos cumprindo aqui a quarentena, mas antenados e conversando, trocando ideias o tempo inteiro, para fazer Porto Seguro, ter direito a essa saúde de qualidade, saber que os nossos colaboradores, assim como eles têm aqui em Porto Feliz, nós também teremos em Porto Seguro, todo mundo orquestrado com o que há de mais novo e mais atualizado no enfrentamento da Covid-19, ok? Fiquem tranquilos, nós estamos bem e vamos continuar aqui até que todo esse período passe. E ó, bora continuar salvando vidas.